Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. A nossa galera aqui, com a nossa turma, com o Caio, com o Júnior, com o Arnaldo, César Coelho, os jogadores vêm vindo aí. E assim que eles entrarem em campo, a prioridade é deles. Um grande espetáculo. Bom time. Time forte, Galvão. Time forte. 4-2-3-1. Repito, um dos grandes clássicos do futebol mundial. Autoriza o árbitro. Autoriza o árbitro, mexe na bola. Bem-vindo ele aí. Carregando a bola, uma das características dele. Valoriza a posse de bola. Bom toque. Fez a abertura. Um jogo de muito respeito, muito estudado, muito jogado aí no meio campo. E uma certa falta de competência, digamos assim, dos atacantes. De pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. É o ponto forte que ele tem, né? Ele bate muito bem na bola. E o pior pro goleiro adversário é o seguinte, ele bate forte, ela tem direção, né? Carregando a bola, uma das características dele. Sai jogando. Valoriza a posse de bola. Bonito toque de bola. E é escanteio pelo outro lado. A bola batida para a área. A bola passou tirando tinta. Ela passou ali. Bola chegou no Sanhá. Thiago Silva. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, passa rápido. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. Bom toque. Bem-vindo ele aí. Eles têm um emocional muito forte. É isso em função da experiência, né? De repente o Mauro pode até nos dizer a média de idade dessa equipe. São jogadores extremamente tranquilos e equilibrados. Ele quis bater por cobertura. A bola saiu à esquerda. É o ponto forte que ele tem, né? Ele bate muito bem na bola. E o pior pro goleiro adversário é o seguinte, ele bate forte e ela tem direção, né? Sai jogando. Tentou abertura pela esquerda. Que defesa. Que toque bonito. Tirou na pontinha dos dedos o goleiro. E agora se segura no contra-ataque aí, ó. Partiu com a bola, não é muito a dele não. Aí, não é muito o negócio dele não. Saiu com a bola do meio campo. Fez a abertura. Ela vem, cruzamento. Bota pressão.
e parece que o juiz passou perto para você, chega, hein? É. A impressão que deu é que ele falou, olha, essa é a última, na próxima cartão. É... Quero ver se esse alemão é bom mesmo, Arnaldo. Eu já no comecinho, quando estava com 15 minutos, uma falta só, eu dizia assim, é o jogo que o juiz pediu adeus para apitar. Não, mas eu conheço e sei que o alemão, ele sabia que era uma guerra. Está acostumado com esse tipo de jogo. Bom toque. Como eles tomam espaço, Júlio. Ninguém tem tempo nem de respirar. É, para dificultar essa saída de bola com liberdade. Se der liberdade para esse monte de jogadores habilidosos, fatalmente vai ter um problema. Tentando o cruzamento. De qualquer maneira, chegou por lá. Tá ajudando para fazer o corte. É escanteio. A bola batida para a área. Olha a bola batida de longe. Juiz é bom, viu, Renato? Está sempre perto, não é espalhafatoso. Copa do Mundo no Brasil, ele deu um show. Apitou 3 jogos. Apitou, inclusive, o primeiro jogo do Brasil. Você lembrou muito bem o jogo do Corinthians, campeão do mundo, jogando contra o Chelsea. Ele foi muito bem no jogo. Errou o passe. Jogada que ficou marcada para a história do futebol mundial por Roberto Rivelino. Então, que nos anos 70 era uma jogada exclusiva do Rivelino. É. Né? Depois que o tempo foi passando, os jogadores foram aprendendo a fazer também. Fez a inversão de jogada. Lá vem cruzamento. Essa pressão fazendo a defesa. Ele não quer jogo no Arnaldo, ele deu um minuto só, hein? Ele não quer jogo no Arnaldo, ele quer se livrar da confusão. Bom, se ele deu um minuto, já tinha que ter terminado. De qualquer maneira... Foi o último lance do primeiro tempo. Final do primeiro tempo. Voltamos já já com o nosso show do intervalo. Futebol na Globo. Aqui. E autoriza o árbitro. Recomeça o jogo no segundo tempo. Segundo tempo. Tudo igual. Tem a chance. Bateu pro gol. Por trás. Bateu-lhe a carteira. Foi para fora. Bem-vindo ele aí. Às vezes o relógio embaça, né, Arnaldo? Aí o juiz não consegue ver direito, né? É, e algumas vezes o relógio antigamente embaçava. Hoje não acontece isso não, porque são de melhor qualidade, né, Galvão? Tô brincando com o Arnaldo, porque o Arnaldo disse que às vezes o relógio dele embaçava, ficava difícil achar o horário certo para terminar o jogo. Carregando a bola, uma das características dele. Rapaz, calma. Falou um palavrão em inglês ali, o juiz pode entender, né? Fez a abertura. Lá vem cruzamento. Tentativa de cruzamento de novo. Fazendo o corte por baixo. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. Fez a inversão de jogada. Galvão, só para informar o Júnior, de todos os outros que estão em campo, tem de 29 para cima. É um time experiente. É um trabalho de 10 anos. Fazendo o corte por baixo. Sai jogando. Carregando a bola, uma das características dele. Bom toque. Tentando o cruzamento. Cruzamento para a área.
Mas chute errado. O toque de cabeça, a bola vai direto pela linha de fundo. Bom toque. Carregando a bola, uma das características dele. Pode bater pro gol. Limpou o lance, bonito, é hora de bater pro gol. Perna esquerda, bateu pro gol. A bola saiu à esquerda. Ela passou ali. Bom toque. Carregando a bola, uma das características dele. Bom toque. A jogada era bonita, era perfeita, cortou por lá. Pode bater pro gol. Na trave! Ela passou ali. Carregando a bola, uma das características dele. Sai jogando. Já vamos aí nos aproximando dos 30 minutos do segundo tempo. Bateu pro gol! Já no gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Tu faz o corte, carrega, tenta puxar, tenta levar pra frente. São dois, três, sempre aparece um para fazer o corte. A recuperação de jogada. Valoriza a posse de bola. Carregando a bola, uma das características dele. Bom toque. Com tranquilidade ele sai. Se atrapalha um pouco. Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Além de jogar muita bola, é brabo pra caramba. Bom toque. Carregando a bola, uma das características dele. Pode ser o lance agora, o torcedor sente isso. Rapaz, calma. Falou um palavrão em inglês ali, o juiz pode entender, né? Limpou o lance, bonito, é hora de bater pro gol, perna esquerda, bateu pro gol. Dois em cima dele, ele arriscou. Perdesse a bola ali, amigo. Valoriza a posse de bola. Bem-vindo ele aí. Carregando a bola, uma das características dele. Arnaldo, nem eu nem você. Dois minutos só. Prende a bola e acaba perdendo. Valoriza a posse de bola. São dois, três, sempre aparece um para fazer o corte. Sai jogando. Pode bater pro gol. Final de jogo. Gostou do segundo tempo, né? O primeiro tempo parecia preguiçoso. Parecia que entrou em campo assim, uma oportunidade vai surgir, o gol vai sair e vamos ganhar com tranquilidade. Não foi bem assim, não.